Educar, a educação transformando vidas. Oferecimento, vestibular Uninorte 2021.1. Eu faço o futuro. Hello guys, aqui é a Teacher Yasmin novamente. E é um imenso prazer poder estar aqui mais uma vez te ajudando nessa caminhada para a tão sonhada, a tão esperada universidade. Bom, e na aula de hoje iremos falar sobre a Passive Voice, a voz passiva em inglês. E é um assunto muito importante, pois é um assunto de Enem, de vestibular, e você entendendo a voz passiva vai te ajudar muito na hora que você for interpretar um texto, uma música, um poema ou até mesmo uma charge, já que normalmente são os gêneros textuais que o Enem traz para você resolver nas questões de língua inglesa. Bom, e vamos entender então quando utilizamos a voz passiva, quando queremos dar mais importância à ação do que a quem executa. E diferentemente da voz ativa, onde o foco fica centrado no sujeito, na pessoa que vai executar as ações, já na voz passiva, o foco vai ficar centrado ali na ação em si, ok? E também em quem vai receber esta ação. E embora muitas pessoas pensem que a voz passiva somente é utilizada em contextos formais, como eu disse, por ser um assunto de Enem e tendo foco somente ali na escrita, nós iremos ver que não é exatamente assim e que há várias situações, até mesmo do dia a dia, em que nós podemos sim utilizar a voz passiva. Bom, e logo de início, eu já trouxe 3 exemplos de frases em voz passiva para já começarmos a nos familiarizar com esse assunto. O primeiro exemplo é: The house was built in 1654. O que nos interessa nessa sentença é a casa, the house, e não em relação a quem construiu, ok? Segundo exemplo: The road is being repaired. A estrada está sendo consertada. Mais um exemplo de frase em voz passiva, pois o que nos interessa é a estrada, the road. E novamente, não é em relação às pessoas que a estão consertando, ok? Então você consegue observar que nem é passada essa informação com ênfase. E o terceiro exemplo: The document was printed. O documento foi impresso. Mais um exemplo de frase em voz passiva, pois você observa que o que nos interessa nesses 3 exemplos é a ação em si, e não quem está fazendo, ok? E dessa maneira você consegue analisar que a estrutura das frases em voz passiva são sempre constituídas primeiramente pelo sujeito, que anteriormente na voz ativa ele era o objeto, agora ele já é o sujeito da frase em voz passiva. E logo depois vem o verbo to be, que ele sempre estará nas suas frases em voz passiva. A única diferença é que pode conter aí a variação de tempo verbal. Ele pode estar no simple past, se você vê o verbo com ing, já sabe que é present continue, ou se tiver o will, é futuro. E depois vem o verbo principal conjugado no particípio, ok? E por fim, o complemento da frase, caso você ache interessante adicioná-lo. Bom, agora vejamos as situações em que nós utilizamos a voz passiva. A primeira situação é quando o objeto ele é mais importante do que o agente. E como exemplo nós temos: This house was built in 1979. Essa casa foi construída em 1979. Você observa que a casa, the house, que no caso é o objeto, né, é muito mais importante do que o agente, do que a pessoa que construiu esta casa. A segunda situação é quando nós não sabemos quem é o agente. E como exemplo: My car was stolen. Meu carro foi roubado. Quem roubou meu carro? I don't know, I have no idea. Portanto, eu não tenho como mencionar esse agente nesta frase, já que eu simplesmente não sei. E a terceira situação é quando falamos de um fato ou senso comum. E como exemplo: Rules are made to be broken. Regras são feitas para serem quebradas. Na nossa quarta situação é quando você não quer mencionar quem fez, você não quer apontar nomes, você prefere deixar o agente no ar. E esta quarta situação ela é bem comum em contextos de empresas, negócios, quando você não quer trabalhar ali diretamente com nomes. E como exemplo nós temos: Mistakes were made. Erros foram cometidos. Em momento algum você chegou a citar quem cometeu estes erros, apenas disse que acabou acontecendo. E na nossa quinta situação é quando o agente é óbvio e você nem precisa mencioná-lo. E como exemplo: She's been treated in hospital. Ela está sendo tratada no hospital.
nós já conseguimos entender que um possível agente para essa sentença deve ser um médico ou uma médica, então não se torna necessário adicionar essa informação, ok? Agora eu trouxe 4 passos infalíveis para transformarmos uma frase em voz ativa para voz passiva. E eu tenho aqui uma frase em voz ativa. John wrote a book. O primeiro passo para transformarmos em voz passiva é transformar o objeto em sujeito. E o objeto desta frase, John wrote a book, é o book. Então você já pode colocar ele lá no comecinho, já como sujeito da frase em voz passiva. O segundo passo, agora o verbo to be vai assumir o tempo verbal do verbo principal da frase em voz ativa. O que você terá que fazer? Você vai analisar em que tempo verbal o verbo principal está. E você vai trazer o to be nesse mesmo tempo verbal. Wrote é simple past. Então você vai trazer o simple past do verbo to be, que é o was. Então fica a book was. Terceiro passo, agora é hora de conjugar o verbo principal no particípio. Nesta sentença, estamos trabalhando com o verbo write, que é escrever. Então o particípio dele é written. A book was written. E o nosso quarto passo, que é opcional, que você introduz a conjunção by e adiciona o complemento, by John. Então fica, a book was written by John. E você observa que não tem problema em mencionar o agente desta frase, que no caso foi o John, porque o foco não está mais centrado nele, ok? E sim no book, que foi escrito pelo John. Agora eu trouxe mais 2 exemplos para continuarmos treinando. The students are reading a book. Os alunos estão lendo um livro. Primeiro passo, objeto vira o sujeito, certo? Então, a book, novamente, é o objeto desta frase. Segundo passo, observe em que tempo verbal o verbo principal está e traz o to be nesse mesmo tempo verbal. Are reading. Reading tem ing, né? Então é present continue. E o present continue do verbo to be é is being. A book is being. Terceiro passo, agora é hora de conjugar o verbo principal no particípio. Estamos trabalhando com o verbo read, que é ler. E o particípio dele não muda a escrita, somente a pronúncia. Se você for pegar aquelas tabelinhas de conjugação de verbo, vai ver que ele é conjugado em read, read, read. Então a terceira coluninha lá são sempre os verbos no particípio. Então fica a book is being read. E o nosso quarto passo, que é opcional, ok? Lembrando que você introduz a conjunção by e adiciona o complemento by the students. A book is being read by the students. Só mais um exemplo para continuarmos treinando. The mechanic will repair the car. Primeiro passo, objeto vira o sujeito, certo? Então, the car. Very nice. Segundo passo, observe que tempo verbal o verbo principal está e traz o to be nesse mesmo tempo verbal. Will repair. Lembrando que will é futuro. Então, futuro do verbo to be, will be. The car will be. Terceiro passo, conjuga agora o verbo principal no particípio. Repair é um verbo regular, então você somente tem que adicionar o ed, ok? Então fica, the car will be repaired. Se eu quisesse parar aqui, eu poderia, porque a minha informação principal, que o carro será consertado, já foi passado. Mas eu posso continuar aí no nosso quarto passo, lembrando que ele é opcional, então fica quando você introduz a conjunção by e o complemento, ok? By the mechanic. The car will be repaired by the mechanic. Então você observa que nas nossas frases em voz passiva, não vai nos interessar quem vai estar fazendo a ação, ok? E sim a ação em si e no carro que será consertado, no livro que está sendo lendo, que está sendo lido, sorry. E no livro que foi escrito pelo John, né, que foi o nosso primeiro exemplo, ok? Então, guys, a nossa aula finaliza aqui e eu espero ter te ajudado a entender sobre a passive voice. E que embora seja um assunto que é pedido no Enem e nos demais vestibulares, mas que você possa entender que esse assunto não é somente usado em contextos formais e que há muitas situações até mesmo do nosso dia a dia e que nós podemos usar sim a voz passiva, ok? E lembrando, não tem problema em mencionar o agente, né? Que é o nosso quarto passo lá da nossa regrinha. Não tem problema, ok? Porque o foco não vai mais estar centrado no agente e sim na ação em si, ok? E também em quem for receber essa ação.
A voz passiva é um assunto muito interessante de estudar e também muito cobrado nos vestibulares, como eu já falei. Então agora é só você se dedicar, ok? Dedique-se ao máximo. Have a nice study e até a próxima. Bye, bye!